Assim, eu fiz faculdade, minha primeira faculdade foi de artes plásticas nos Estados Unidos. Eu fiz os 4 anos. Não aprendi nada tecnicamente. Assim, aprendi aula de fotografia analógica, né? Revelar na química, essas coisas e aprende, né? A história da arte, mas assim, não aprendi a pintar nem desenhar na faculdade. E tive um professor que eu gostava muito dele. O cara era uma inspiração para mim, assim, sabe? Ele falava coisas profundas sobre arte de verdade. E eu tinha um outro professor que ele tinha inveja de mim. Eu acho que ele tinha Nossa, inveja de mim, porque ele me caramba. tratava mal. O cara nunca me fez nenhum elogio, me expunha meus defeitos para as outras pessoas. Então eu vi que o cara tinha uma birra assim. E aí eu me formei em artes plásticas e pensei, tá, agora eu preciso fazer uma faculdade que eu consiga ganhar dinheiro. Porque isso aqui eu fiz só porque eu gosto, era a única coisa que era mais próxima do que eu faço. E na minha cabeça eu pensava assim, meu, será que eu vou ter que trabalhar em museu? Porque viver de arte, quem que vive de arte vendendo tela? É 0,0001% do mundo. Mas na época você nem tentou, você chegou a tentar. Eu tentei, cara. Nem Eu nem tentou. tentei, eu tinha 22 anos. Aí é o que Falei, você vou falou lá, né? engatar É o que a área de você falou, né? design. Se você acha que você não vai conseguir, você tá certo, Tá né? certo. E Exato. eu tava certo. E eu fui fazer uma faculdade de design. Como eu já tinha feito várias matérias de arte, eu eliminei e fiquei só 2 anos para terminar. Fiz design. Tá, agora eu preciso fazer um mestrado. E naquela cabeça de que, meu, faculdade de mestrado vai salvar minha vida, né? Aí fiz mestrado de animação 3D. Tudo isso nos Estados Unidos. Beleza, já estudei demais, né? Preciso ganhar dinheiro. Voltei pro Brasil e comecei a trabalhar em TVs. Trabalhei numa TV pequena em Jacareí, a Novo Tempo. Trabalhei depois na TV Cultura, que já era uma TV maior, né, a nível nacional. E depois eu trabalhei na Globo, que aí era onde eu queria chegar. Eu trabalhei no Departamento de Arte da Globo durante 5 anos. E aí eu estava fazendo arte há muitos anos e Então, mas usando só para todos me os meus entender, conceitos artísticos, na porque Globo você eu... fazia o quê exatamente? Desculpa. Departamento de Arte. Mas daí como é que funciona o departamento de arte dentro de uma emissora, dentro da Globo? Departamento de Arte da Globo, aqui a sede de São Paulo, todos os artistas de todos os programas, os artistas gráficos, ficam na mesma sala. Então é um lugar com umas 50 pessoas que rotacionam, né? Madrugada, manhã, tarde e noite. E eu entrei, fiquei no Globo Rural 2 anos, fiz o pacote gráfico novo do Globo Rural, que eu acho que Então, é o mas que daí o está pacote gráfico você hoje. diz é a apresentação, a trocagem de Vinheta, os gestores, tela. o padrão visual do programa, Ai, que barato, uma você que fazia isso. trilha. É Que trabalho legal. um pacote com várias coisas dentro, sabe? GC, vinheta, putz, reconstituição, fazer um monte de coisa. As propagandas você Depois. fazia também ou Não, não? propaganda, aí vem de fora, né? Publicidade é de outro lugar, Ah, mas as entendi. artes internas, tipo de jornal, o jornalista tá falando. É, no Mato Grosso, no Sul, não sei o quê, aí entra uma mapinha do lado ali, bonitinho, com as cores do jornal e tal, sabe? Ah, Tipo que de coisa. barato. Entendi. Beleza. Porque ficava nessa coisa engessada, porque a TV tem um padrão, você não pode fugir daquilo, então você não É. pode criar muito. Você fica ali editando texto e editando mapinha que já tá pronto, e eu ficava assim, cara, minha série que eu vou ficar anos aqui e travado, sem poder fazer a arte mesmo, Sim. Sem a né? parte criativa e tal, né? Sim. E aí a conta começou a não fechar, porque eu tinha que morar no Morumbi, o que eu ganhava na Globo era muito pouco. É muita ilusão a galera que quer trabalhar na Globo. Ah, eu vou fazer minha vida na Globo. Tá, você pode até fazer, mas tem que deixar pelo menos 10 anos lá até você conseguir virar alguém, porque é muito devagar o negócio. E agora nem se fala, né? Que agora tem a transição da internet, a Globo tá mandando a galera embora. Mas enfim, adorei trabalhar na Globo, foi uma grande escola para mim. Adoro a galera que trabalha lá ainda, É, o pessoal pensa mas que eu tive que trabalhar em pedir as. grande empresa, você já tá bem de vida, né? E não é assim que funciona, né? Tipo, ah, tô trabalhando na Globo, trabalhando numa Votorantim, eu sou rico. Não, né? Imagina, não, eu fiquei Longe 5 anos na disso. Globo e eu não tive nenhum aumento, pra você ter uma ideia. Eu Nossa. cheguei na sala do meu chefe e falei, e aí, vai ter aumento? Tem perspectiva para mim aqui ou não? Ele, não. Caramba. Só isso. Não. Falei, tá bom, Sinto então muito. eu quero minhas contas e fui embora, cara. Pedi as contas da Globo com 5 anos de trabalho. Fui embora para os Estados Unidos, perdidaço, não sabia o que eu ia fazer, fiquei 6 meses lá, voltei pro Brasil, começar tudo do zero. E aí uma amiga minha chegou para mim e falou, Fernando, você precisa pintar. Eu já vi você desenhar, eu já vi você fazer várias coisas, você tem um dom incrível, você precisa pintar. E ela ficou insistindo para mim.
Chegou um dia que ela chegou na minha frente com uma tela em branco na mão. Nossa, que boa amiga essa, hein? Caramba. Pincel. Uma tela de 1,20 por 90, enorme. Do tamanho dessa daqui, ó. Quer ver, ó? Não sei se dá pra ver. Tentar virar a câmera. Dá pra ver o Whindersson ali? Sim. Não tá ruim de ver aqui, porque eu Legal. tô com um ring light aqui. Mas ela me trouxe uma tela desse tamanho. Falou, pinta. Me deu pincel na mão e me deu pigmento de tinta. Não foi nem a tinta que ela me deu. Me deu um saquinho com um pozinho vermelho, saquinho com pozinho verde, saquinho com pozinho amarelo, Sério? para eu poder fazer a tinta e pintar. Eu pintei a minha primeira tela. E aí eu não sabia o que ia pintar. Pintei um rosto. Ah, tá. Ela me viu ali, vou Aleatório. pintar. Tem um rosto, qualquer rosto. Pintei só um rosto. Grandão, e aí falando, pô, tá legal isso aqui, vou meter o nariz de palhaço. Não sei por que que vem na minha cabeça, cara. Isso é uma coisa legal. Artista que tá me assistindo aí, você não sabe o que você vai pintar, dê ouvidos aos seus instintos, às suas intuições. Suas intuições podem te levar para lugares incríveis. Eu tive a intuição de colocar um nariz de palhaço, uma boca e uma maquiagem, para dar uma graça na tela, porque só tava o rosto. E eu tava deprimido na época. Porque eu tava Caramba. zero, tinha voltado pro Brasil, tinha terminado com a namorada, não sei o quê, minha vida tava uma bosta. Pintei uma coisa muito depressiva, com coisas escorrendo, cheio de lágrimas, parece sangue misturado com. Enfim. E aí eu pus o palhaço para dar uma amenizada, mas ficou ainda uma tela muito melancólica. Mas eu gostei do que eu fiz. E eu gostei muito, cara. Falei, eu vou pintar outra. Aí eu comprei outra Legal. tela. E eu vou pintar mais um palhaço. E eu pintei uma senhora que lembrava muito a minha avó. Uma coisa dark, triste, porque era o momento que eu tava vivendo. Então, mais uma dica pro artista que tá me assistindo. Não espera ficar feliz para pintar. Não espera ficar inspirado para pintar. De repente, a dor é sua melhor inspiração. Minhas primeiras cinco telas foram. Quatro telas foram super tristes. Coisas que eu tava tirando de dentro, pessoas que fizeram mal para mim. Eu pintei essas pessoas, sem essas pessoas saberem. Eu Caramba. modifiquei o rosto dela, mas eu coloquei na tela, sabe? Um dia eu conto. Um dia eu revelo isso aí, né? Mas pintei quatro telas, a quinta tela, falei, eu vou pintar o Lula ou vou pintar o Neymar? Porque eu já estava seguro de pintar pessoas, porque eu já estava pintando legal os rostos. Falei, dá para pintar pessoas conhecidas, isso pode dar um barulho. Pintar o Lula ou o Neymar? Lula porque estava na época do Lula ser preso. Falei, se eu pintar o Lula vai ser legal, porque a tela pode dar um hype e tal. E o Neymar porque era a época de Copa. E aí, falei, tá, o Lula vem antes, então, eu pintei o Lula. Pintei ele, mas sem ser partidário. Apesar de eu nunca votei pro Lula, nunca fui do lado do Lula, eu pintei ele com uma máscara, meio que saindo a máscara, e eu sempre que eu pinto, assim, pelo menos figuras mais polêmicas, eu deixo duplo sentido em tudo, assim, eu não quero ser partidário. Então, o cara que gosta do Lula, ele vai gostar da tela. Muita gente falou para mim: Nossa, você pintou o Lula de uma forma tão bonita. Ele fez tantas pessoas sorrirem e você pôs o palhaço nele. Que homenagem bonita e que tal. Quem não gosta do Lula olha a tela e fala: Pô, realmente, ele Realmente é tá um saindo a palhaço máscara mesmo. dele. Ele tem Bom que você um reflexo agregou preto no corpo dele. É isso mesmo. se Meu, pintei agradou o de Moro gregos e também. Fiz a troianos, né? mesma coisa. Quem gosta acha legal, quem não gosta acha legal. E aí eu pintei o Lula, falei: Putz. Aí eu comecei a treinar. Cara, eu pintei cinco telas no período de 2 anos. 2 anos para pintar cinco telas. Aí eu comecei o Caramba. treino, fiz a transformação do fisiculturismo. Passou um ano, falei, nossa, eu preciso fazer uma exposição logo. E em maio, era janeiro, eu decidi expor em maio. Em 5 meses, eu pintei 15 telas e fiz a minha primeira exposição. Porque eu estava motivado. O Nossa, fisiculturismo caramba. fez isso comigo. Ele falou assim: Meu, você consegue? Se quiser pintar 30, você pinta. Eu pintei 15 telas, fiz uma exposição com as minhas 20 primeiras Em telas. 2 anos você pintou 5 telas. E aí, É. depois do fisiculturismo, dessa mudança mental que você teve, física, disposição e tal, você falou: Meu, eu consigo. Você pintou 15 telas em quanto tempo? Em 5 meses. 5 meses. Detalhe, eu montei minha Nossa. primeira exposição sozinho. Então fui atrás de iluminação. Porque minhas telas têm luz negra, então reage com a luz negra. Então eu tive que ir atrás de iluminação especial para isso, som, comida. Eu organizei um negócio, uma exposição Caramba. de uma semana com vernissagem e tudo. E aí, depois do fisiculturismo, que eu falei, agora vou começar a pintar, eu vou pintar minha sexta tela agora. Aí eu escolhi o Neymar.
E eu pensei, eu vou pintar o Neymar para dar essa tela para ele. Porque eu quero que ele queira essa tela. Não adianta só pintar o Neymar. Quantas Sim. pessoas já não desenharam o Neymar e fizeram tela? Sem dúvida. Mas de quantos o Neymar quis? E aí eu pensei assim, eu preciso pintar um negócio que ele olhe e fique louco com isso. Ele tem que amar. E eu tenho que dar um tiro certo. E tem que ser Comecei a muito pesquisar a vida do cara. foda pra chegar nele também, né? Porque tem que ser alguma Para coisa chegar muito nele. bonita pra chamar atenção no nível de chegar nele, né? E é todo um caminho que tinha que ser percorrido. Eu falei assim, mas dá para fazer, eu sei que dá. Eu confio no meu talento. E se for bom o suficiente, vai chegar nele. Vai chegar. E eu tenho um primo que trabalhou, foi produtor musical do Jeito Moleque. E o pessoal do Jeito Moleque é amigo do Neymar. Tá no grupo dos parça lá. Assim, ele falou para mim, se você quiser, manda para mim que eu tento mandar pros caras e fazer alguma coisa. Aí eu estudei, o que que eu vou fazer do Neymar, né? Aí eu comecei a seguir ele e a pesquisar o Instagram dele. Aí eu vi que ele foi fantasiado de Coringa numa festa fantasia. Falei, não, Coringa é um palhaço, legal. Aí eu fui começar a ver as tatuagens dele. E eu vi que ele gostava muito do Batman. Ele tem um Batman tatuado nas costas. E, putz, Neymar, Copa do Mundo, cai, cai, ele é o vilão, mas ele também é o herói. Assim, meu, vilão e herói é o morcego e o Coringa que eu vou fazer. E aí veio, putz, e é engraçado. A imagem vem na minha cabeça, Thiago. É Eu mesmo. imagino, putz, vai ser metade Batman, metade Coringa, eu já imagino como que vai ser. Já pronto, quando você tá, né, nesse momento criativo ali, você imagina exatamente o que vai sair? Eu já imagino mais ou menos como vai ser, Tipo, e aí eu boa começo parte, a fazer assim? o projeto no iPad. Porque é uma maneira digital que eu posso errar, voltar e Ah, aumentar e entendi. diminuir, e eu consigo fazer toda a montagem ali antes. Eu vou pegar o iPad só para você ver rapidinho. Ah, legal, show de bola, vamos lá. Aí sim, Seria interessante de mostrar até para os artistas que estão assistindo aqui, para ter uma ideia mais ou menos de como é que eu trabalho, né? Então eu vou fazer uma. processo Mostrar criativo, né? aqui Vamos lá, mostra aí. a imagem que eu fiz, né? A tela do Vinícius Júnior. Olha que legal. Então, essa aqui é a montagem digital. Aí eu posso pôr aqui para você ver o time-lapse, né, do negócio. Eu testo várias fotos. Ah, olha só, E era aí eu outra vou imagem. fazendo. Tá, esse reflexo dá para ver assim? Não, tá dando pra ver. É só o ring light que tá aparecendo um pouquinho ali, mas É. tá ok. Aí eu vou fazendo. Olha só. E até eu descobri o que que eu quero, né? Então é um trabalho de semanas, só aqui no digital. E você vai testando várias fotos, várias imagens, ver o que fica melhor e tal. Assim, tem clientes que querem uma prévia, né? Porque eu já fiz telas que o cliente não gostou. E aí? Pô, mas você não me falou que ia ser assim, achou o palhaço ofensivo e tal. E aí você tem que ter jogo de cintura, né? Putz. E aí você aprende. Você pergunta, quer prévia? Porque tem gente que não quer ver, tem gente que quer a surpresa. Não, nem Entendi. me fala, não quero nem saber, eu quero ver na hora, eu quero me emocionar. Tem isso também. E aí eu fiz o Neymar. Falei, vou nem fazer o Neymar, porque ele vai ter que. Ele vai gostar, eu vou ter que fazer do jeito que ele gosta. E eu me dediquei. E aí é que vem o negócio, cara. Você tem que fazer um negócio com amor. Por mais que você ache que nunca vai chegar no cara, você tem que fazer com amor porque é teu trabalho, cara. Tua vida tá passando, você vai gastar um mês da tua vida pra fazer um negócio meia boca. Faz o melhor que você conseguir fazer. O melhor, cara. É, então, e aí Por esse mais daí que não chegue na pessoa. você fez em Eu quanto pintei o tempo? Cristiano Ronaldo depois do Neymar. Não chegou até hoje no Cristiano Ronaldo. Mas a gente vai atrás, uma hora Sim, mas chega. você tentou, né? Bom, Pode ser que chegue. aí eu fiz o Neymar, né, pra resumir a história. Fiz o Quanto Neymar, tempo? tirei a Quanto tempo? Só foto pra do eu entender. Neymar. Quanto tempo você fez o Neymar? Você falou, né? Fez Ah, mais 15 ou menos um quase. mês que leva pra fazer uma tela E dessa. aí você, tipo, trabalhava quantas horas por dia? Só pra eu ter uma noção. Cara, eu trabalho por, tipo assim, eu pinto 1 hora, dou uma descansada, porque eu pinto de pé também, né? Dou uma descansada, depois eu volto, pinto mais 2 horas, depois eu volto, pinto mais 1 hora, 4, 5, 6 horas por dia, intervalados, né? E mais ou menos uma semana e pouco no iPad, mais umas 2 semanas e meia no, na pintura mesmo. E todo dia, Terminei. durante a semana. Todo dia. Todo dia. Quando eu começo uma tela, eu vou todo dia. Entendi. Aí um E aí. mês você pintou do Neymar. Pintei do Neymar, tirei a foto, deixei bonito, tratei e tal, mandei pro meu primo. Falou, mandei pros caras lá. E postei na internet. E aí deu uma bombadinha no meu Instagram, né? Meu Instagram era bem pequeno, devia ter uns 1.000 seguidores, eu acho. Ainda é pequeno, mas tinha 1.000.
E aí, no outro dia, a assessora do Neymar me liga. Oi, você que é o Quevedo? Sou. Você que pintou o quadro do Neymar, aqui é a assessora dele. Aí eu falei, tudo no coração, né? Falei, foi, fui Caramba. eu assim. Ah, porque ele amou. Ele amou e ele tá perguntando se é presente ou se é pra vender. Aí eu, e agora? Putz, é o Neymar que tá perguntando se é pra E chegou vender? nele como? Você descobriu como chegou nele? Foi do Instagram mesmo? Aí foi pelo meu primo, ele mandou pro cara do Jeito Moleque, que tá no Ah. grupo de parça, e a hora que caiu no grupo, o Neymar tava treinando, era 11 horas da manhã, ele tava no treino, na grama. Os caras levaram o celular pra ele, na grama, pra ele ver, e ele Caramba. viu, assim, cara, irado, que não sei o que, lá. E aí ela me ligou perguntando se era pra dar ou pra vender. Aí eu falei, eu pensei, né, eu pensei rápido, eu vou ser honesto comigo mesmo, eu fiz pra dar, eu não fiz pra vender. Então, se eu quero ser amigo do rei, eu tenho que dar um presente para ele. Sim. E aí eu falei assim, é para dar. Ah, que demais, porque ele amou e ele quer outro. Falei, mas igual? Ele falou, é. Ah, igual dá para fazer uma cópia, né? Eu faço um print em fine art, que é uma tecnologia de impressão muito boa. Eu posso fazer um igual, mas eu recomendo que eu pinte uma outra coisa para ele, uma segunda tela. Pode ser? Ah, pode ser, então. Falei, então nessa outra tela a gente negocia, né, quando eu fizer. E aí, ele mandou o motorista dele vir buscar aqui, ele é uma van gigante, levou a tela e foi de jatinho para Paris. Tá na casa dele, Caramba. ele fez uma postagem, aí começou a bombar, É, né, então, os daí eu seguidores. lembro dessa história que, né, ficou, comentaram bastante, né, que ele mandou um jatinho só pra vir buscar a tela, né? Não, não foi só para vir buscar a tela. A assessora falou assim para ele: olha. O filho dele tá indo para Paris junto com mais alguém, com um jatinho dele, já queria aproveitar e levar a tela. Na matéria o pessoal valorizou isso daí que eu li. É. Mas ok, Não mas de é qualquer que mandou forma. jatinho para pegar a tela, mas ele tava ainda Entendi. lá. Traz o meu jatinho. Entendi. Então, essa foi a história. Que legal. E aí todo mundo começou a ver, né? Então ficou muito conhecida essa imagem. Tipo, para todo mundo que eu mostro a imagem, todo mundo já viu. Ah, eu conheço a tela porque tá na sala dele. Então ele faz os stories lá dançando com o filho dele, aparece lá no fundo. Então é o marketing direto do Neymar, que é muito legal, né? E É, então. através dessa tela começou a surgir outros pedidos. Eu comecei a fazer encomendas e continuei fazendo coisas de graça. E eu falo para os artistas: se você não tá conseguindo vender tua tela. Opa. Opa. Tem uma ligação aqui, cortou. Não, tranquilo. Se você não consegue vender tua tela R$ 1.000, é porque tua tela ainda não vale R$ 1.000. Então não adianta querer subir o preço. Eu te aconselho, começa dando sua arte. Ah, mas dando, ninguém vai valorizar meu trabalho. Se o seu trabalho for bom, vão valorizar o seu trabalho. Eu dei minha arte pro Neymar. Eu dei a minha arte para tanta gente. E tanta gente que nem deu resultado. Eu tava conversando hoje com o meu sócio, falei, meu, a gente fez fulano, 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 não deu nada. Mas tudo bem, outros deram. E é assim, você não vai só acertar. Na realidade, você vai mais errado que acertar. Mas se você mira pessoas grandes, você só precisa acertar um. Sim. E eu acertei o primeiro que eu dei o tiro, que foi o Neymar. Graças a Deus, deu tudo certo. É, e um dos maiores do Brasil, né? Querendo ou não, a popularidade dele é gigantesca, ele é muito ativo nas redes sociais e tal, né? Então, E aí, você depois foi de no um tiro ano, eu fiz certo um ali, né? mar de Homem-Aranha, porque eu vi que ele era fã do Homem-Aranha também. Que nas costas dele tem o Batman de um lado e o Homem-Aranha do outro. Ah, é? E eu fiz ele de Homem-Aranha, ele olhou a tela, pirou também. Só que essa vai ser uma venda. Então eu tava Olha, que conversando até legal. hoje com a assessora dele pra gente organizar essa entrega. Legal, que legal. Assim como teve famosos que eu entreguei originais, as pessoas meio que cagaram, assim. Foi Nossa, por esquecimento. isso deve doer, hein, Fernando? A Nossa. pessoa, são pessoas que não sabem dar valor à arte, que não sabem nem o que é um original. Eu poderia ter dado um print para a pessoa e ficar com o original para mim, que a pessoa nunca ia saber.